gestão dessa semana atrás o prefeito de Lajado, Marcelo Calmo, e vamos conversar um pouco sobre, obviamente, né, a prefeitura de Lajado e, consequentemente, a gestão municipal. Boa noite, prefeito, tudo bem? Boa noite, Gerson, boa noite a todos os telespectadores. Uma grande satisfação estar aqui contigo, podendo conversar um pouquinho sobre a, no a nossa Lajado e o rumo que queremos traçar para essa cidade. Ótimo, obrigado, então, novamente, prefeito, por ter aceito. E, como é de praxe o nosso programa, a gente gosta de conhecer um pouco das pessoas que vêm aqui. Então, um pouco da história, porque, é, pelo menos eu, é o meu conceito, nada se faz de um momento para outro. Existe toda uma caminhada por trás disso. Então, quem é Marcelo Calmo? Conhecer um pouco da história do prefeito atual de Lajado. Bom, Marcelo Calmo, então, é um lajadense, natural de Lajado, nasci em Lajado, comecei meus estudos no Colégio Gustavo Adolfo. Ainda quando existia só a educação infantil no Gustavo Adolfo. E depois do Gustavo Adolfo, eu fui para o Alberto Torres, para o SEAT, onde fiz o primeiro grau, o segundo grau. E depois fiz, prestei vestibular, fui fazer faculdade de Direito em Santa Cruz do Sul. Fiz uma pós-graduação também em Santa Cruz do Sul, em Direito Processual. E essa é a minha formação acadêmica então. Sou pai de três meninas, a Valentina de 9 anos, a Catarina de cinco anos e a Carolina de quatro anos, casado com a Aline Scapini Calmo, médica. E trabalho com o direito público com prefeituras desde 2001. Uhum. Então, trabalhei na prefeitura de Lajado por muito tempo, como procurador, como assessor jurídico. E, em 2012, teve a oportunidade, então, de concorrer pela primeira vez... E então concorri, ofereci meu nome à comunidade né, como uma proposta ah, para o governo de Lajeado, e naquela oportunidade não obtivemos êxito. E em 2016, então no ano passado, foi novamente alcançada essa oportunidade, então obtivemos êxito nessa, na, na campanha. E agora a gente tem dado sequência tem procurado dar sequência a justamente aquilo que a gente apresentou como proposta da eleição. E essas são as principais bases do nosso trabalho, do nosso governo. Desculpe, prefeito. Até para aproveitar um pouquinho dessa tua caminhada, esse é uma das, uma das grandes diferenças que existe na sua pessoa da, dos demais políticos. Você tem um conhecimento dos bastidores da prefeitura, dos bastidores do órgão público, se dá uma tranquilidade bastante grande em termos de conhecer as leis, óbvio, porque você advogado, mas principalmente por trabalhar com isso. Muitas vezes as pessoas têm boa vontade no cargo, mas desconhecem os limites de ser prefeito. Ah, isso contribui muito, ajuda muito, porque a gente tem o viés da iniciativa privada e o setor público, ele não consegue acompanhar a agilidade da iniciativa privada. E o fato de já ter trabalhado muito tempo, ele a gente consegue construir alguns atalhos para fazer a coisa andar um pouco mais rápido. Nós como setor público de maneira geral nós temos que conseguir agilizar isso. Nós na prefeitura de Lajado estamos conseguindo alguns resultados fantásticos de nível de agilidade, mas ainda temos muita oportunidade para crescer. Alguns resultados já entrando um pouquinho na gestão, né? Uhum. Nós temos números fantásticos na Secretaria do Desenvolvimento Econômico, por exemplo, onde já em 2017 foi lançado o programa Simplifica, que visava contribuir para que os empreendedores eles pudessem abrir a sua empresa na maneira mais rápida possível. E a meta traçada era 24 horas. Quer dizer, o empreendedor que quisesse abrir a sua empresa, ele procurasse a prefeitura e em 24 horas teria autorização então para funcionamento. E os últimos dados que a gente teve é de que 85% das empresas lajeado estão sendo abertas em 24 horas. Esse é um número fantástico. Uhum. Outro número que é muito relevante também, ele vem da Secretaria de Planejamento e a gente fez uma análise da quantidade de processos, de projetos que foram apresentados em 2017, e isso dá em torno de 780 processos. Se a gente dividir 780 processos pelos 195 dias úteis que a gente teve quando fez esse cálculo foi semana passada. A gente tem quatro processos, quatro projetos sendo despachados por dia, e são números relevantes. Então, essas experiências, essas uh, expectativas que a gente pretende levar também para as demais secretarias e tentar encurtar essa distância que existe do setor privado para o setor público. Uh, o prefeito traz uma coisa que para mim é muito interessante, porque conversando em óbito o prefeito, eu já tinha colocado. E... Quem, tra... Quem acompanha o programa sabe, eu fui coordenador de um projeto chamado Lajado, século XXI, de 1998 a 2001. Uh, e um dos grandes problemas que a gente tinha naquela época era a falta de acesso a dados, principalmente quantitativos. Uh, não que fosse uma, um problema da época, mas não era característica da época você gerenciar. Por fatos e dados. Uhum. Isso é uma coisa mais atual, eu venho notando, conversando com outros políticos, com outras regiões, com outras, né. há uma preocupação cada vez maior de trabalhar com isso. Eu acho que isso que vai fazer a diferença na melhoria da qualidade e, obviamente, da gestão pública. E ainda mais uh, em épocas como as atuais, onde a informação é um dos maiores patrimônios da, da humanidade, né? e o setor público é detentor de muito desse, desse patrimônio, que são as informações. E. A gente, quando iniciou o projeto que planeja Lajado para 2040, o lajeado 2040, nós procuramos ouvir diversas lideranças que trabalharam no lajeado do século XXI, que foram relevantes, porque o projeto foi fantástico e, e levou alguns anos e agora a gente está retomando uma metodologia muito parecida. E nós estamos, desde março até agora, levantando todos esses dados. E trazendo, deixando esses dados à disposição da comunidade, para que, com base nesses dados fidedignos, então, se possa planejar o que a gente pretende para o futuro da nossa cidade. E aí, alguma coisa, antes da gente ir o intervalo, acho que sempre é importante colocar. Isso faz parte de uma política desenvolvida dentro de um projeto de governo. Né? Rapidamente, qual seria hoje o grande elemento, o elemento central do projeto de governo de Marcelo Calma? Nós definimos como prioridade já, na época da campanha, três áreas fundamentais: saúde, educação e segurança. Na segurança, nós uh, tínhamos o compromisso de apresentar à comunidade duas pessoas de altíssimo conhecimento da área, que tivessem trabalhado e que pudessem avançar nesse tema que, apesar de não ser uma responsabilidade imediata do gestor municipal ela tem relação direta com o Estado e com a União, ainda mais em tempos de crise. Né? As coisas acontecem na cidade e a gente tem que dar a nossa contribuição. Então, saúde, educação e segurança são os norteadores básicos. E estamos uh, empregando muito esforço para termos avanços nessas áreas todas. E o projeto do Lajeado 2040, ele vem justamente nessa perspectiva de a gente conseguir planejar a cidade que a gente vai querer em 2040, não exclusivamente no ramo urbanístico, mas envolvendo saúde, educação, cultura, esporte lazer, meio ambiente, desenvolvimento social, desenvolvimento econômico e também os aspectos administrativos, de que forma o poder público precisa se organizar para que essas, essas coisas que acontecem tanto na União como no Estado, de falta de recursos para pagar salário, também em Porto Alegre, que não vem acontecer aqui em Lajado. Então, estamos trabalhando muito nisso para deixar tudo organizado e um bom projeto para a cidade, não um projeto de governo, um projeto para a cidade. E por isso que os parceiros, como o Univates, como as entidades de classe, como a comunidade, são tão relevantes para a criação desse projeto. Ele deixa de ser um projeto de governo e é um projeto de cidade. Ótimo. Bem, esse primeiro bloco recebemos para o prefeito de Lajado, Marcelo Calmo. Falamos um pouquinho sobre a sua história e, obviamente, a chegada à prefeitura e alguns projetos já sendo delineados. Vamos para o nosso intervalo, depois a gente vai falar um pouco mais sobre a gestão. Afinal, como funciona a prefeitura e quais são as principais características da prefeitura de Lajado hoje. Vamos para o nosso intervalo. De volta ao nosso programa de gestão, hoje recebendo o prefeito de Lajado, Marcelo Calmo. E como já adiantamos no bloco anterior, já falando de projetos e ações que estão sendo feitas. Prefeito, no nosso segundo bloco, normalmente a gente fala sobre gestão. Uma pergunta bem ampla: como é gerenciar o município de Lajar? É muito bom, muito desafiador. E as oportunidades que a gente tem de melhorar a qualidade de vida do cidadão como todos um todo são fantásticas, né? E quando a gente iniciou o governo, nós tínhamos uma coisa bem em mente, que seria necessário diminuir um pouquinho o tamanho do Estado, o tamanho da prefeitura, porque a iniciativa privada, frente a tantas crises, teve que fazer isso. Então, obrigatoriamente, o poder público também teria que fazer isso. E nós nos propusemos, então, a diminuir o número de secretarias e o número de cargos em comissão. A gente fez isso, estamos trabalhando com. Temos autorização para trabalhar com 120 cargos em comissão. Nós devemos estar hoje em torno de 90 cargos em comissão e com três secretarias a menos. A projeção que se faria, se utilizasse todos esses cargos, seria uma economia de um milhão e meio ano. Como a gente vem fazendo esse, esse, essa gestão uh, um pouquinho mais, mais controlada, uh, nós vamos superar essa expectativa já no primeiro ano, de um milhão e meio. Vamos superar com certeza e nós estamos conseguindo em 2016 gastar me... em 2017 desculpa, gastar menos do que a gente gastava em 2016 a gente vem fazendo esse acompanhamento mensal das despesas que a prefeitura tem realizado e a gente tem conseguido economizar com... em relação a 2016 isso já é um dado relevante porque nós vamos conseguir arrecadar mais do que 2016 também então essa simples uh, equação já demonstra que a gente deve acabar esse exercício com um superávit financeiro e o superávit financeiro ele é muito importante porque ele dá uma, uma certa tranquilidade para os próximos anos de gestão uh, é fato também de que como todos os municípios do país as dificuldades e, e o orçamento não vai se realizar uh, as projeções elas não se concretizam pelos repasses, principalmente, que acontecem das outras esferas de governo. Então, são dois mecanismos. Nós temos que trabalhar bem abaixo do que está projetado, porque isso não se realiza, e fazendo comparação com o ano anterior. Nós estamos conseguindo fazer isso e os dados têm sido satisfatórios para nos dar essa segurança de que devemos acabar o ano com uma sobra de recursos. Normalmente, quando se pensa em gestão pública e quando se pensa em gestão pública municipal, se imagina que uh, o dinheiro não vai acabar nunca e que as demandas são quase que infinitas, assim como o dinheiro. Como as duas, as duas colocações não são reais, não são, não são verdadeiras, a gente sabe que a questão do orçamento, ele muitas vezes é uma peça no qual você vai costurando ela e você vai ver se vai chegar ao final ou não. Sim. E aí, pergunta, qual era a projeção para esse ano do orçamento e, mais ou menos, o que se espera em termos de realidade orçamentária? O orçamento, incluindo o fundo de previdência, ele estava previsto em 320 milhões. Tirando a previdência, seriam 292 milhões, mais ou menos. Se a gente conseguir chegar a 280 milhões, que foi praticamente o que se realizou em 2016, a gente considera um ano considera que atingiu as metas. Então, para o orçamento de 2018, nós já estamos trazendo essa realidade mais próxima. Nós queremos apresentar para a comunidade um orçamento mais fidedigno, sem essas previsões assim, de, uh, de crescimento que acabam não se realizando. Uhum. É, e aí entra uma outra coisa. Se num lado temos a questão da receita, outro temos a questão da despesa. Na questão da despesa, é, é, é muito engessado. Para quem conhece e sabe como funciona, a maioria das rubricas já vem pré-determinadas. É tantos por cento para cá, tantos por cento para lá. Existe uma questão de folha de pessoal que representa um número que praticamente você não pode mexer, a não ser nos cargos de confiança. Né? Quer dizer, eu acho que aí está a grande habilidade de gerenciar o município, né? Hoje lajado conta com os professores, conta com 1.900 servidores, quase 2.000 mil servidores, né? E esse número de, de, de CCs, de no máximo 120, quer dizer, representa uma parcela de 5% no máximo, é um número bem reduzido. Eu fiz a, a conta agora na hora, se não tiver certo depois, o pessoal, <laughs> corrija. Um então é um, é um número bem reduzido, né? Uh, e a gente, outro dado relevante é que a gente concedeu o reajuste para os servidores nesse ano. E para conseguir fazer frente a todas essas demandas, nós precisamos contar com os servidores de uma maneira geral, com os secretários, com os, com os contratados, com os prestadores de serviço da prefeitura também, que entenderam que é um ano diferente, que todo mundo tem que se esforçar um pouco para que essa grande união de esforço gere esse, essa receita a mais que dá tranquilidade para o futuro. E nós estamos muito satisfeitos com o que vem sendo feito até agora. Nós entramos num período do ano delicado, onde os gastos do último quadrimestre eles acabam sendo avolumados e os repasses, principalmente da União e Estado, elas acabam caindo. Tivemos recentemente um dado de que o FPM projetado tem um, um, um sobrepreço de mil, um milhão e meio de reais, sem contar com outras rubricas. Né? Então, pretendemos agora, nesse final, dar uma apertadinha um pouco mais para que a gente passe com tranquilidade. Esse ano de 2017. E aí vem o terceiro ponto, elemento dessa dessa exposição, que é a questão da municipalidade. Né? O cidadão não quer saber. É. Tá, tem buraco na minha rua, não estão atendendo conforme eu quero. Ah, como como satisfazer num momento tão complicado como esse? Por exemplo, né? Uh, final de semana tivemos toda uma questão de uma intemperie uhum. que provocou n problemas. É, é. Quer dizer, tudo isso soma. Mas a pessoa não quer saber. Não, na minha, minha rua tem lá uma árvore caída, eu quero que tire agora. Sim. E como é que vai se tirar das mil árvores que caíram, sei lá quantas que caíram? Quer dizer, esses tipos de coisas fazem parte de você gerenciar um município, né? A toda hora. E por isso que a gente definiu prioridades. Defendemos saúde, educação e segurança. Essas são a prioridade, as prioridades. E estamos trabalhando... Na, na segurança a gente falou um pouquinho no bloco passado, né? Na educação, nós estamos trabalhando num plano que projeta lajeado e a gente vê como oportunidade de desenvolver, desenvolver, desenvolver muito o nosso IDEB. Quer dizer, o, o, o índice de desenvolvimento da educação ele é bom, a gente bate a meta nacional, está um pouco acima, mas nós não nos satisfazemos com isso. Uma das nossas características, das nossas principais fontes de renda. É prestação de serviço, então nós temos que conseguir começar a trabalhar desde a nossa criança para que a gente vire realmente uma excelência em prestação de serviço. E para que se faça isso, nós precisamos trabalhar um pouquinho a educação desse nosso jovem. E a gente brinca que o projeto que a gente tem é Rumo a Sobral Sobral é uma cidade do Ceará que tem os melhores índices do IDEB nacional. E nós estamos uh, tomando algumas medidas, como unificação de currículo. Nós tínhamos algumas disparidades na rede municipal, uh, que um colégio tinha quatro períodos de português, outro três, outro dois, o mesmo em matemática, que são as duas matérias básicas né, uh, da prova Brasil, do, do IDEB. E a gente pretende, então, unificar, uh, tornar um currículo igualitário para que a criança que saia de um educandário vá para outra ou, ou assim por diante não tenha perda, né? Siga num nível de qualidade uh, de excelência em todos os educandários. E além disso, nós pretendemos fazer avaliações sistemáticas para ver de que forma o nosso aluno está aprendendo, conseguir identificar semestralmente, semestralmente aonde estão as maiores dificuldades e com isso conseguir agir imediatamente para que, quando ocorrer, então, essas provas, nós tenhamos uma situação definida, delimitada e com condições, então, de ter um resultado muito melhor. Ótimo. Bem, no segundo bloco, entendemos um pouco mais da gestão do prefeito Marcelo Lajado, e eu vou aproveitar no último bloco, como a gente sempre faz, de tentar entender para onde caminha o município e, obviamente, conhecer um pouco mais do projeto Lajado 2040 para entender um pouco mais quais são as perspectivas para os próximos anos, para as próximas décadas aqui para o nosso município. Vamos para o nosso intervalo, depois a gente volta. De volta ao programa de Gestão nessa semana, recebendo o prefeito de Lajado, Marcelo Calmo. E no nosso último bloco, vamos falar um pouquinho sobre as tendências, né? Falar um pouquinho sobre. Para onde caminha o município de Lajado? Prefeito Marcelo Calmo, para onde caminha o município? Se você pudesse projetar Lajado daqui a 10 anos, quais seriam as principais uh, uh, ações que, que teriam se concretizado e nós teremos uma Lajado diferente, melhor? Melhor ainda, melhor do que já é hoje? Em primeiro lugar, eu acho que é importante a gente uh, fazer referência às nossas matrizes econômicas, né? A gente vem encerrando uma constru-móvel há pouco, semana passada, e os números que, que se projetam de negócios foram fantásticos. Comparando 2017 com 2016, falando da Secretaria de Planejamento, houve um incremento de 30% na metragem aprovada. Então, jamais podemos esquecer a construção e essas oportunidades de negócios. Segundo lugar, o ramo da alimentação. Nossas grandes indústrias, a BRF docile, Fluque Florestal e todas as demais uh, que fazem com que a região se torne um polo de alimentos no nosso estado. terceiro lugar, o nosso comércio e serviço. E estamos trabalhando o projeto de educação, ele visa que a gente dê melhores condições para que a gente se torne realmente uma referência em prestação de serviço e em comércio uh, uh, concomitantemente. Mas o Lajar 2040, ele tem nos apresentado uma outra alternativa uh, que está sendo construída, então, em parceria com a Univates, é um parceiro ímpar no desenvolvimento desse projeto, assim como o Fórum das Entidades e todas as entidades uh, também participando, que é a gente conseguir desenvolver a área tecnológica, agregar valores ao nosso alimento, agregar valores ao nosso serviço médico, e Lajeado ou Univates tem um curso de medicina o que é raridade nas cidades brasileiras, como um todo, ou seja, na área de meio ambiente, onde é uma dificuldade em todo o nosso país projetos que desenvolvam o nosso meio ambiente, meio ambiente e melhorem a nossa qualidade de vida. Então, a grande aposta que o poder público vai fazer é preparar o nosso território para que o ramo da tecnologia seja desenvolvido na nossa cidade. Começamos com startups, começamos desenvolvendo as potencialidades que a gente tem aqui e com isso se cria uma nova matriz econômica para toda a região. Então teríamos tecnologia, comércio e serviço, alimento e a construção. Seria um grande sonho que a gente conseguisse nesses próximos anos então deixar esse território pronto, apropriado, para que a gente pudesse avançar considera consideravelmente nesta área. Uma das questões que nos inquieta muito, e a gente procura, junto ao Poder Público, entender o que tem por trás disso e buscar as melhores uh, oportunidades, é entender por que, que afroportos alemães, então, investiram tanto no aeroporto de Porto Alegre. O que tem por trás disso? Nós estamos num raio de 150 quilômetros ou 100 quilômetros. O maior aeroporto será da América Latina e conexões para todas as grandes cidades da América Latina. A região tem que estar preparada e para que consiga seguir ou, ou absorver essas oportunidades e se desenvolver da melhor maneira possível. Ah, o prefeito provoca um questionamento que lá, lá já do século XXI, Lá em 1998, por aí 99, a gente já levantava que era a questão do posicionamento logístico que o Lajado tem em relação ao Rio Grande do Sul. E quando o prefeito provoca a questão de uma grande empresa multinacional, uma de origem alemã, investir pesado no aeroporto em Porto Alegre, remete um pouco da ideia do velho Mercosul. Que por N fatores, a coisa não andou. Mas a gente sabe que Porto Alegre é estratégico. É estratégico por vários fatores. E Lajado, próximo de Porto Alegre, mais ainda. Então, quando a gente pensa isso, vem um outro fator que aqui na nossa região é muito forte também, que é a logística. Empresas, organizações, profissionais trabalham também nisso. Então, nós também temos essa expertise nessa área. Quer dizer, é uma região que tem cérebros. E há alguns anos atrás eu venho defendendo uma tese que eu quero ver que isso acabe, e de certa forma nos últimos anos diminuiu bastante, que é sermos exportadores de cérebros. Temos lajadense de destaque no mundo todo. Assim, outras regiões do país, não é, não é privilégio? Mas nós temos uma educação muito boa. Quer dizer, se você conseguir segurar um pouco esse pessoal e trair mais novos cérebros através de tecnologia boas empresas e bons salários certamente isso vai dar um salto de qualidade fazendo com que a nossa região que quem vem de fora já se apaixona Sim. mas ainda vai querer não ir embora vai querer ficar aqui né? e aí é que dá, faz a diferença que é a questão de valor agregado uhum. não só em termos de empresa, mas também em termos de profissionais né e a gente conta muito com a Univates também porque as grandes ideias surgem aqui a gente vê o poder público com essa limitação a demanda do poder público, ela é extremamente exaustiva, e o poder público de maneira geral, ele tem que conseguir buscar essas parcerias, e essa a parceria entre poder público e Univates é fantástica, porque a Univates tem essa finalidade de criar, e o poder público tem a finalidade de incentivar. Então, são características que irradiam para toda a nossa região e não exclusivamente o lajado que sai ganhando com isso. A gente inicia por aqui por ser a cidade polo, mas consegue irradiar esse conhecimento, essa nova oportunidade, essa talvez a nova matriz econômica para toda a nossa região. E aí sim, todos saem ganhando, a qualidade de vida de toda a região melhora. E é isso que a gente corre atrás, então. Exatamente. Bem, recebemos o prefeito de Lajado, Marcelo Calmo. E, prefeito, uma última palavra, aproveitar o final encerra o programa para nossa senhora. Agradeço a oportunidade. A gente conta com o apoio de toda a comunidade. Uma cidade só se desenvolve com a comunhão de esforços e a gente tem conseguido fazer isso em Lajado há muitos anos. É pela força da comunidade, é pela comunhão de esforços que nós somos uma cidade diferenciada no cenário estadual e no cenário nacional. Então contamos com você para que a gente consiga escrevendo, continue escrevendo da melhor maneira possível a nossa história. Recebemos o prefeito Marcelo Calmo, prefeito do município de Lajado, agradecendo a presença dele, agradecendo a presença de todos os nossos telespectadores. Uma boa semana a todos, saúde, e sucesso sempre. Até o próximo programa de gestão. Até lá, boa noite.